A Amazônia é uma das regiões mais afetadas pelo tráfico de pessoas. A situação só não é pior devido à coragem de profetas e profetisas que aí atuam, colocando a própria vida em risco ao combater com bravura as redes deste crime. Irmã Henriqueta Cavalcante, coordenadora da Comissão de Justiça e Paz do Regional Norte 2 da CNBB, é uma dessas pessoas que há anos combate o tráfico de crianças e adolescentes para o trabalho escravo e exploração sexual. Olha, hoje 86% das pessoas traficadas é para fins de exploração sexual. É para fim de exploração sexual. Então, é um movimento grande. Então, as pessoas, quando são traficadas, e aqui na nossa região, quando elas saem, elas já saem sabendo que elas... Algumas sabem até o que vão fazer, mas elas não têm a noção, a dimensão do que elas vão encontrar. A população mais vulnerável dentro desse contexto do tráfico é justamente criança, adolescentes e jovens. Então nós precisamos fazer um trabalho muito inteligente de conscientização, investir mesmo no eixo da prevenção. Levar essa temática para todos os espaços das nossas comunidades, debater, falar do risco, do perigo, como é que funciona a negociação. Hoje, com muita facilidade, na nossa região norte aqui, com muita facilidade entram grupos que se identificam como ONGs, que agregam crianças dentro de espaços, dizendo que são ONGs que estão para investir na cultura das crianças, sabe, em escolinhas de futebol. Então, tudo isso é preciso ficarem atentos e fazer essa discussão, sabe, que é a questão da atenção às propostas que chegam, porque quem se envolve na organização criminosa do tráfico humano tem estratégias muito inteligentes, muito agradáveis. As propostas, as pessoas que estão envolvidas nessa organização são pessoas que chegam de uma forma muito inteligente, de uma forma muito agradável, encantadoras, e é por isso que existe uma facilidade muito grande das pessoas deixarem se envolver. Eu sou a paz. Pela sua luta em defesa da vida, Irmã Henriqueta tem recebido várias homenagens de reconhecimento. Entre elas, o Prêmio João Canuto de Direitos Humanos. Hoje eu estou incluída no programa de proteção para defensores de direitos humanos. Infelizmente, eu preciso estar incluída nesse programa e contar com a escolta policial. Hoje, eu não tenho nenhuma segurança de que eu sou uma pessoa que agrada essas redes criminosas. Eu hoje incomodo muito por defender a vida das pessoas. Mas eu sempre digo o seguinte, que enfrentar esses crimes
lutar pela dignidade humana. Lutar pela dignidade humana. É impossível, impossível contemplar essa realidade de que tantas vidas estão sofridas, que estão com as suas vidas violentadas, que foram massacradas, massacradas pelo capitalismo que sustenta esses crimes todos, e ficar indiferente, indiferente. Eu prefiro hoje, se for para morrer, eu morro, mas eu quero morrer lutando. Tenho plena consciência do seguimento à pessoa de Jesus, porque eu fiz a minha opção de viver toda a minha vida. Então hoje eu prefiro morrer, mas jamais me calar diante da dor e do sofrimento de qualquer pessoa humana. Digo sempre também que a vida, ela é muito preciosa para ser violada. É a vida de Deus, a vida é dom de Deus. Se ela é dom de Deus, nós não podemos permitir que a minha e de ninguém seja violada.